Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Tom Whistler falando, trazendo mais um vídeo aqui para o nosso querido canal de Tin Whistle em português. Estou hoje mais uma vez aqui no Parque Rui Cunha, que é o meu parque, né? Não oficialmente, mas eu tomei posse de uso capião, porque só eu que venho nesse lugar maravilhoso. De Jaguaraíva não conhece, não vem, não... né? Isso, mas eu estou aqui toda semana. Hoje estou trazendo uma música muito pessoal, uma música muito, muito especial, pessoal. É a música The Mummers Dance, da Lorena McKennitt. A Lorena McKennitt, pra mim, é a minha diva mor, assim, da música. Ela é uma cantora New Age celta do Canadá, então se você não conhece, para tudo agora e vai conhecer agora, gente. É um pecado contra a humanidade você não escutar Lorena McKennitt. Ainda mais você que toca Tin Whistle e gosta de música celta. Essa foi uma música legal porque não tem tablatura, não tem nada dela na internet pra Tin Whistle. Absolutamente nada. Então eu tirei ela inteirinha aqui e trouxe com o maior carinho pra vocês. Era pra esse tutorial ter sido semana passada, mas estava muito corrido. Passou as eleições, já fiz o meu trabalho de vídeo aqui que eu tava empenhado com os candidatos, prestando o serviço. Agora estou livre pra vocês, pessoal. Vou voltar aqui com os tutoriais bem certinho e tudo mais. Antes disso, alguns dos nossos recados. Curta minha página no Facebook e me siga no Instagram. O Instagram tá sendo muito importante, que eu tenho colocado enquetes, votações e sugestões lá. Então me siga, que é muito útil e muito importante. Aproveita, se inscreve caso você não for inscrito, dá um joinha e aperta o sininho. Essas três ações vão fazer com que o YouTube me ajude e mande esse vídeo para outros aspirantes a whistlers aí no nosso Brasil. Hoje, pessoal, para tocar essa música é usada uma Tin Whistle em Dó, pessoal. Em Dó. Então, se você quiser acompanhar a música original da Lorena McKennitt, principalmente as versões ao vivo, vocês usam uma Tin Whistle em Dó. Não é nenhum impeditivo você tocar com uma Tin Whistle em Ré, por exemplo, mas você não vai conseguir acompanhar as notas da música original, como eu sempre digo. Beleza, pessoal? Eu separei aqui pra vocês a introdução, os versos e o refrão, tá? É onde vocês vão poder acompanhar com a música aí, usando a sua Tin Whistle. Ah, esqueci de falar também. Se você tem interesse em ser meu aluno, aqui embaixo também tá meu WhatsApp. Me manda uma mensagem que eu vou ter o maior prazer de te passar todas as informações a respeito do meu curso online do zero ao avançado de Tin Whistle. Beleza, pessoal? Espero vocês lá, então, e bora pro tutorial! Essa é a introdução, pessoal. Agora vamos para os versos, quando a Lorena McKennitt canta junto. E eu já vou incluir junto o refrão, tá? Verso é quatro vezes isso. Aí entra o refrão. Aí pós o refrão tem aqui uma passagem. Ela não encaixa muito na whistle, mas seriam essas notas. Pessoal, então chegamos ao fim de mais um tutorial. Eu trouxe aqui pra vocês basicamente a música inteira da Lorena McKennitt, a The Mummers Dance. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenho certeza que é um tutorial que muita gente vai gostar mesmo, porque o meu público conhece e gosta demais dessa diva da música também, como eu. É isso aí, pessoal. Muito obrigado mais uma vez pelo carinho, compreensão e paciência de todos vocês. E muito obrigado por você que ficou até... pra você que ficou aqui até o final. Se você tá vendo o final desse vídeo, comenta aqui, fiquei até o final. Eu só quero ter uma base de quantas pessoas assistem esse vídeo todo.
Beleza, pessoal? Meu muito obrigado mais uma vez e até a próxima. Keep in the stone!